Bem-vindos ao vlog mais desfocado de sempre. Hello! Vlog outra vez. E adivinha onde é que eu estou? Bruxelas. Mas vamos para a Antuérpia. Isto tem sido uma aventura. Nós já chegámos ontem e eu ainda não tive a oportunidade de começar o vlog. Portanto, vamos apanhar o comboio para a Antuérpia. Ok, estamos neste momento em Bruxelas Midi. Portanto, na estação de comboios de Bruxelas. Eu já vos conto tudo, nós vamos tentar primeiro não perder o comboio para a Antuérpia e depois eu já vos conto tudo o que se passou desde que chegámos cá ontem, porque... Meu Deus! You're not ready for this. Até já! Estamos no comboio, a caminho da Antuérpia. Então, vamos lá atualizar. Nós viemos ontem para Bruxelas, ontem, sexta-feira, dia 24. Só que o nosso voo era às 5 da tarde. O que é que aconteceu? O nosso voo foi atrasado 3 horas e tal. Inicialmente estava só atrasado 2 horas, por causa da greve de controladores aéreos franceses. Depois passou para 3 e a conclusão da história. Em vez de chegarmos cá por volta das 8 e tal, 9 da noite, chegámos à meia-noite e tal. Não é que nós estivéssemos à espera de fazer o que é que seja ontem, atenção. Mas estávamos no mínimo a contar dormirmos cedo e acordarmos bem cedo. Estávamos mesmo naquela lua, pá, vamos chegar 8 e tal 9, vamos deitar tipo 10, mais, tardar um, na pior das hipóteses, vendo um episódio de uma série 11, tipo às 9 estamos ótimos, 8, 9 estamos ótimos. Imaginem, é que para além de chegarmos à meia-noite e tal, nós desta vez fomos inteligentes, não fizemos como em Itália, eu quando fui à Itália o ano passado, quando fomos, eu e o boyfriend, como sempre. Não fizemos vlog, eu na altura ainda não estava a fazer vlogs. O que é que nos aconteceu o ano passado que fez com que nós fizéssemos isto de maneira diferente? Nós chegámos a Milão tarde e nem era assim muito tarde, eram tipo 10 e tal 11 e já não havia como mais para a cidade. E então acabámos por ficar no aeroporto. Depois, tipo, uma noite no aeroporto era um balúrdio, era tipo uma noite de 400 euros, era assim uma cena absurda. E então, desta vez, o que nós fizemos foi, vamos chegar tarde, e nem era suposto chegarmos tão tarde, mas na probabilidade e na eventualidade de acontecer alguma coisa, que aconteceu, vamos ficar a dormir no aeroporto, vamos ficar a dormir no hotel do aeroporto, exato. Portanto, tínhamos reservado o hotel do aeroporto, só que é assim, o hotel do aeroporto de Bruxelas, de Charles de Roy, que é onde fomos, imaginem, é a... Como é que eu explico isto sem parecer tão dramático quanto é? É, imaginem estarem a ir para o hotel, perto da 1 da manhã, a chover torrencialmente, uma rua toda escura, onde é só mato e tem um esgoto em céu aberto, passam apenas por uma bomba de, tipo, um posto de abastecimento, e vocês pensam, ah, até vou comprar qualquer coisa para comer, mas está fechado. Um vento descomunal, chuva, esgoto, escuro, e ainda andam 20 minutos a pé no meio do escuro, no meio do nada, sem luz, a chegar ao hotel do aeroporto. Do aeroporto. Calma, mas tens de explicar a melhor de todas. É que mesmo ao pé do hotel, no meio de ninhos, há uma máquina de fazer pizza. Sim, é tipo... Porque... Não, sério, uma máquina de fazer pizza. Há uma máquina de fazer pizza à porta do hotel. Portanto, é assim, nós chegamos à meia-noite e tal. Ah, depois, imaginem, as indicações para o hotel. Cada GPS dizia a sua coisa. Cada GPS dizia uma coisa, nós andámos perdidos, porque depois imaginei, o aeroporto tem tipo grades, tipo, é vedado, pá. Então nós andávamos às voltas dentro do aeroporto e íamos sempre parar a grades chatas, não conseguíamos ir. Depois às tantas fomos ter um posto que tinha um senhor, ele virou-se e disse, close Google Maps, tipo do género, parem, ele já devia ter visto passar e pensar, coitados, é uma e tal da manhã e eles andam às voltas no meio do escuro com este cheiro a esgoto. Portanto, levantámos, até nem eram sequer 10, 9 e tal, e depois entre secar, depois tivemos que pedir um secador de cabelo, isto parece exagero. Não era para secar o cabelo. Não era para secar o cabelo, era para secar os meus ténis, que estavam encharcados de ontem de andar à chuva, perdido no aeroporto e fora do aeroporto, e ao pé do esgoto e tudo. Ainda tivemos que pagar uma calção de 10 euros para um secador de cabelo, que imaginei, como é que eu te explico isto? Vocês não estão a perceber. Parecia uma ventoinha para o computador, aquelas USB. Não, não, compram. Não, de 1994. Tipo. Imaginei. O secador era tão podre, que eu não sei como é que ele encontrou algo tão podre para comprar aquilo. Aquilo deve ter custado para aí 2 euros e lá está. Eu não sei onde é que foram desencantar aquilo, juro-vos. Ou então compraram aquilo no Anika Nashi, é possível. E estava ainda, e estavam a cobrar 10 euros cada vez que alguém o tinha emprestado. Conclusão da história, mais secar os ténis com medo que o secador desse o berro
não é pelos 10€, é que o secador era tão podre que aquilo dava raiva, sabe? E então, mais o secar o cabelo, mais o secar os ténis, mais tudo, e depois mais andar não sei quanto tempo. Depois, imagina, tivemos que ir de Charles de Gaulle do aeroporto, outra vez, portanto, aquele dia que a coisa caminhada já se fez melhor. Depois tivemos que ir do aeroporto até aqui Bruxelas, Madrid. E imagina, o autocarro era em 10 minutos, demorou para aí 30 ou 40 a sair, que já é uma viagem só por ser de 50 minutos. Portanto, isto está tudo muito demorado. São o quê? Uma da tarde? Duas e meia da tarde. Atenção, a ideia hoje é chegar à Antuérpia e estar lá hoje, ver durante a tarde a Antuérpia. O número já conhece, eu não conheço. E às 8 vamos a um concerto, que foi a razão principal para virmos, ok? Porque isto é pouquíssimo tempo para vir, entre aspas, de viagem, com estes percalços todos e com voos atrasados e com... Sabem tudo o que eu vos acabei de contar, tipo, tá, vai correr mal. Na verdade, nós viemos mais para um concerto e juntamente estamos a juntar o outro agradável. O concerto é do Warhouse, que é o vocalista da banda, talvez consigam por aí, que ele não é muito conhecido. Ele é vocalista da banda Baltazar. E então viemos a um concerto do Sr. Warhouse às 8 na Antuérpia. Portanto, é assim. São 2 da tarde. Chegamos à Antuérpia perto das 3 e tal, 4. Vamos ao hotel deixar as coisas, que é um hotel supostamente fixe, comparativamente àquela única opção que tínhamos no aeroporto, que era pavorosa. Se bem que nós não vamos lá passar tempo nenhum, porque nós vamos deixar as coisas. Vamos ao Five Guys. Óbvio, vocês já sabem, se vêem aqui os vlogs, que Five Guys é paragem obrigatória. E depois vamos ver a Antuérpia, que supostamente é pequeno, mas obviamente vai ter sempre mil coisas para ver que eu não vou conseguir ver porque temos pouco tempo. Depois às 8 vamos ao concerto do Warhouse. E depois disso, pá, não sei se vai dar para fazer muito mais. Depois amanhã de manhã talvez vejamos mais um bocadinho da Antuérpia e depois vamos para Bruxelas outra vez. Sendo que estivemos em Bruxelas o ano passado, em novembro, que eu também fiz vlog, portanto vão ver o vlog por aqui. Foi um vlog também rápido. Vou só ver mais algumas coisas da Bruxelas que me faltaram ver. Obviamente gostava de ir àquele jardim do Centenário, que acho que é um bocado longe e não sei se vai dar para ir desta vez, mas lá está. Eu não me importo de repetir. Eu no outro dia vi algumas pessoas a dizerem que não se deve repetir sítios. Eu vou sempre repetir os sítios que gostei, portanto, eu vou de cá à vontade. Não pensem ao verem os meus vlogs que eu não repito as coisas se não tiverem bem vistas. Eu virei cá outra vez. É isto. E depois, ao fim do dia, se o nosso voo não atrasar, vamos para Lisboa. Mas é isto. Beijos! Chegamos! Por acaso, a estação é muito gira. Ah, está ali um pavão. Aquilo é um pavão? Não, é uma mão. Está ali uma mãozinha. Eu sou miúdo, tá? Aqui está a mão, que eu achei que era um pavão. Uma mãozinha. Pronto. We go now. Supostamente, esta é a avenida principal que nós iremos para aqui já a seguir, porque Five Guys acho que é aqui deste lado. Ok, room tour. Então entramos. Temos aqui umas coisinhas, cenas. Espelho. Hello, this is me. And. Muito giro! Uau! Vamos ver a vista? É o 8º andar. Se calhar não é boa ideia ver a vista porque eu sou uma pessoa com vertigens, mas vá. Não é a coisa mais vertiginosa da vida. O quarto é muito giro. Uau! Casa de banho aqui. Uau, que lindo! Muito bem, muito bem, muito bem. Eu tipo estou aqui com a mochila ainda, hello. Estou aqui com a mochila ainda e isto está difícil. Ok, pronto, é uma casa bem normal, gira. Yay! Ok, agora as coisas estão a correr um bocadinho melhor, né? Ontem foi tipo desgraça total, agora está a correr tudo um bocadinho melhor. Só precisamos de fuel, ou seja, abastimento neste corpicho que precisa de Five Guys! Yay! Five Guys. Fechado para renovações. Ninguém merece, mas nós não vamos desistir, porque nós vamos ao Five Guys amanhã em Bruxelas. Viemos para o outro lado da rua, como vocês perceberam. Ah, vai, Pokéballs. Adoro Pokéballs em Lisboa, estou sempre lá. Estamos sempre lá. Pokés é tipo a melhor cena de sempre. E esta é bué gira, é toda assim havaiana. E tem bué opções diferentes de Pokés. Calha sempre bué. Portanto, olha, somos bué básicos. Em vez de irmos provar coisas específicas dos países, vamos àquelas cenas que sabemos que são boas, mas olhem. Não julguem, tá? Poké com isto, com espinafres, com wasabi moído, oh meu Deus! E isto aqui é tipo ovas, desculpa, não estava a focar, ovinhas, amendoins, precisamos destas opções, está bem? Epá, eu gostava bem de vos mostrar a cidade, mas como estão a perceber, está a chover pedras, todo um granizo,
portanto, nem eu vejo a cidade nem vocês. Agora por um bocadinho, não sabemos por quanto tempo, e vamos tentar ver um bocadinho desta zona principal. Vamos tentar o máximo que conseguirmos. E o que eu consegui também vos mostro, óbvio. Desta loucura, deste sítio, que são só coisas do Harry Potter, e têm tipo as t-shirts mais lindas de todo sempre aqui. Tipo, reparem nesta t-shirt do Honeydukes. Oh my god, eu estou a fazer um autocontrole gigante para não levar esta. Ou houve uma preta que eu também gostei muito aqui no início, ou esta aqui. Esta também é muito gira, mas eu acho que esta é muito gira, mas esta é tipo perfeita. My god, olha o Crookshanks. Este Crookshanks é bem estranho. Como é que está a boca dela? Querido. A chover a potes e segundo a meteorologia só vai piorar, portanto não só não vos vou andar a mostrar coisas à chuva, como eu própria não vou andar à chuva o dia todo. Aliás, não é o dia todo, é só umas horas, portanto olha, vou ver mais duas estátuas muito típicas aqui em Bruxelas, para além do Mannequin Kids, que vi em novembro e que vos mostrei no vlog, não muito mais, porque lá está, este tempo não dá para grande coisa. Chegamos ao Zinnekin Piss, o terceiro dos pisses e o último, porque se eu vos mostrar os meus pés, vocês estão a ver a diferença de cor. Este aqui, eu tenho um lago dentro do pé, este está seco. Portanto, eu não fui uma pessoa muito inteligente, eu sei, mas olhem, é o que é. Também não sabia que ia estar a chover assim tanto, mas pronto. Isto é o cãozinho Piss e o resto fica para a próxima vez que viermos. Of course, call me basic, mas Five Guys é uma paragem obrigatória em todo o lado. Isto é um momento de pausa no vosso vídeo preferido. Não se esqueçam, subscrevam, façam like e visitem sempre este perfil, tá? A Rita volta dentro de momentos com mais cenas. Bem, supostamente hoje ia ser, nós só temos a viagem ao fim do dia outra vez. Se por causa da greve não nos adiarem outra vez. Esperemos que não, para já está tudo ok. Mas era suposto termos muito mais coisas em Bruxelas desta vez. Só que está a chover, tipo, esteve a chover. Está a chover o dia todo, literalmente, desde o momento em que chegámos até sempre. Literalmente o meu pé está encharcado, a mala também, o casaco também. E só encontramos chapéus de chuva muito caros, sinceramente, para as poucas horas que estamos. Não achamos que fazemos que faça sentido, portanto, olha, vamos só ver mais algumas coisas. Íamos ao Parque do Cinquentenário, mas ainda é um bocado a pé à chuva e depois por lá também é bastante à chuva e acaba por ser muito tempo à chuva. Agora ainda nos podemos abrigar de vez em quando debaixo tipo dos edifícios. Isto é uma boa cidade para passagem. Para além disso, agora vimos a Antwerp e Bruges pela segunda vez, mas queremos voltar para ir a Ghent e a Bruges, portanto... Ficam mais algumas coisas por fazer, eu sei, quem viu o último vlog de Bruxelas agora vê este e é tipo, ai Rita, parece tipo, nunca vês como deve ser, calma, eu hei de voltar,
porque Ghent e Bruges vai acontecer um dia, com mais tempo, ok? É que a verdade é que eu da outra vez vim de passagem para ir a Amsterdão a um concerto, e agora foi igual, foi de passagem para ir à Antuérpia a um concerto, portanto ainda não vim especificamente para ver a cidade de Bruxelas, tem sido só de passagem, portanto há de acontecer, é isto. A câmera está a ficar molhada, portanto olha, é isto, outra vez virei. Também tiver preciso ser azar, não é? Ok, então a saga dos voos atrasados continua, não é? Estamos no aeroporto e tu logo vais ficar por aqui. Como perceberam, teve a chover o dia todo em Bruxelas, que incapacitou um bocadinho de conseguirmos ver como deve de ser mais algumas coisas, porque a verdade é que em novembro foi de passagem, desta vez foi de passagem para ir a um concerto. Tanto era, eu sinto que até se viu bem. Claro, não se viu tudo, né? Mas também éramos lá um dia e meio. Mas sinto que se viu melhor, mesmo com a chuva, porque estava on e off, do que Bruxelas, que teve literalmente a chover a potes o dia inteiro. E eu acho que tenho um ténis, o ténis do lado direito roto, porque eu estou com o pé alagado e o lado esquerdo está super, super seco, portanto olhem, complicado. Mas nós eventualmente vamos agendar uma viagem, assim com mais tempo. Isto tudo para dizer que tenho só que fazer uma queixa, porque tipo, há sempre alguma coisa que eu tenho que me queixar nos vlogs, não é? Eu tenho que explicar que nós da outra vez que viemos para cá, em novembro, nós fomos para o aeroporto principal de Bruxelas. E desta vez fomos e voltámos a Charleroi, muito mal. Eu sei que os preços são muito mais em conta, mas tipo, muito mal. Vou passar a explicar. Primeiro, é no meio do nada, não há acessos a não ser um autocarro. E o próprio do autocarro funciona mal como tudo. Imaginem, nós hoje, o nosso voo agora já está atrasado, porque né, greve de controladores aéreos, mas o nosso voo supostamente era às 7h05. E nós estávamos numa de vimos para o aeroporto. Nós até estávamos naquela do bem, por cuidado, até vamos às 4 para a paragem do autocarro. Porque já para eu ir para Bruxelas, para a cidade, houve um atrasinho. Mas um atrasinho tipo, sei lá, de meia hora, pronto. Então até pensámos, em vez de irmos às 5, que é 2 horas antes, vamos tipo às 4. Na verdade, como estava a chover imenso e desistimos um bocado de ver mais coisas porque estava a chover e estava péssimo, nós até fomos para a paragem aqui às 3? Era... Chegámos às 4. Chegámos às 4, pronto, chegámos às 4. Isto para dizer que supostamente havíamos shuttles autocarros, que a viagem ainda são 50 minutos desde a estação de Bruxelas até Charleroi. Direto, ok? Sem paragens. Depois também há autocarros de 20 a 20 minutos. Pá. Chegaram todos atrasados. Chegaram todos atrasados. Tipo, imaginem, era tipo às 20, às 40, às em ponto, sempre assim. Imaginem, 1h20, 1h40, 2h, por aí. Tipo, nenhum chegou horas. Fila era, imaginem, a fila enchia para aí 5 autocarros. Inacreditável, à chuva, sem nenhum sítio para tapar. Eu sei que são pequenos detalhes, mas tipo, é chato, sabem? Estavam tão atrasados todos que nós passaram por nós 3 autocarros com timings completamente aleatórios. E nós não conseguimos entrar porque tipo, estava tanta gente e a fila era tão grande que tipo... Ou seja, nós tivemos... Se nós entrámos no autocarro a que horas? Eram 5 e... 5 seguidas. Foi quando nós conseguimos entrar no autocarro, portanto... Estão a ver, tivemos uma hora e... vá lá, uma hora e um quarto à chuva, numa fila gigante, à espera de autocarros para vir para aqui. Não vão logo para as avantagens, desculpa lá. Não, é porque imaginem, nós tivemos ali um momento de pânico em que pensámos, isto está com atrasos, já vimos 3 autocarros encherem e nós nada, a fila está cada vez maior, nós vamos não só chegar atrasados ao avião, como se calhar nem vamos chegar a tempo de apanhar o avião. E a verdade é que se o voo não tivesse atrasado, tinha sido um bocado resvés capturico. Posto isto, é só essa a queixa que eu tenho de fazer. De resto, está tudo bem. E agora estamos à espera. Pronto, são 7h05. Reparem, são 7h05. O nosso voo supostamente diz que parte às 7h20. O embarque nem sequer começou. Mas também não há qualquer tipo de informação de estar mais atrasado. Não, supostamente o voo sai daqui a 15 minutos. Está tudo sentado. Mas pronto, espero que tenham gostado, espero que vejam, porque os vlogs têm bem poucas views. Vocês têm que ver mais vlogs, porque vocês fartam sempre de vlogs, mas depois não os veem. Está mal. Para que é que pedem se não veem? Não vejo. Tu vês, mas tu não pedes. Anyways, espero que tenham gostado do vídeo. Acabo sempre os vlogs a queixar, mas na verdade eu gosto bem do que faço, senão não fazia, porque eu não devo nada a ninguém. É tipo eu acabar o vlog em passive aggressive. Espero que tenham gostado do vídeo, do vlog. E é isto.